Let's just do what you want to. Please don't be polite, cause I like your attitude. Let's forget about a curfew, cause all that is stuck in my head is me and you. Both speeding, my heart is racing, but I'm not sure I wanna face it, cause it only does this with you. Our bodies meet, I can feel the tension, move us into the next dimension. Let's just let our bodies be true. Ponta isso. Abaixa a ponta. Espera acender. Vai, bota aqui assim. Não, é na folha, cara. Aqui assim, ó. Solta. Meu Deus do céu, meu. Quem fez essa cabana aqui, cara? Miguel. Vai cair. Ele que montou a fogueirinha assim. Sim. Eu posso... Agora é manter o fogo, não pode deixar o fogo apagado. Álcool? Não, Manuel. Tá maluca? Ó. Gente, enquanto a gente tava lá no quarto descansando, tava todo mundo. Mãe, vou lá fora brincar, né? Aí vieram os dois. Aí A estavam gente já fazendo ia o quê? fazer isso de manhã. Acendendo um fogo ali, ó. Aí o Beto falou, preciso matar a vontade dele, senão não vai cessar. Aí pegou um piso velho lá, quebrado, botou aqui pra não manchar. E aí eles cataram tudo isso aqui, gente. Cataram a madeira, as folhas. É bom que espanta o mosquito, né? Que mosquito aqui tem. Já tá acendendo, filho. Olha só. Agora você okay, vai picotando um papelzinho assim, vai colocando ali. E pior do que eles é a gente, né? Que cai na pilha, gente. E acaba fazendo, tava morrendo de rir, vendo assim a aventura, as travessuras que essas crianças estavam fazendo para fazer um fogo. Eu tava morrendo de rir, eu e o Beto ali. Faltou pouco mexerem com álcool. Sorte que a gente tava de olho, sabe? Tá brincando no quintal sem supervisão. Pensa eles, né? Mas tá bom, aqui a gente mata a vontade e acaba a curiosidade, né? Fez com a gente e aí depois não tenta fazer escondido, né? Matou à vontade? Sim. Era isso que vocês queriam? Sim. A cara do Miguel de felicidade é uma Manu, gente. E o pai? E o pai? Como é que tá aí, pai? Tá acendendo, agora ele vai acender sozinho. Tem batata doce pra gente assar? Não. Tem que comprar batata doce pra gente assar. Aqui o Beto pegou até lenha. Cortavam ela. Não, eu peguei. Ah, tá. Vai sair na casquinha dela pra... Ah, que legal. Eu adorava fazer isso quando criança, gente. Então, eu nem critico, né? Que eu já aprontei essas baguncinhas assim, ó. Até por demais. Manu, a fumaça tá indo toda em você. E vai ficar... Fica aqui pra trás, mano. Vem pra cá, ó, pro lado da mamãe. Lá daí, Isso. o olho. Enquanto o mosquito, mas o olho arde. É, fica aqui. Você tem que ficar longe da fumaça. Aqui, ó. Vai pegando a casquinha daqui e botando lá, ó. Ô, pai. Oi, meu Deus. Não, deixa eu sentir. Deixa ele acender. Seu pai tá arrependido? Arruma merda, eu sou culpado aqui. Agora tem fogo até que horas, Miguel? 6 da manhã. Até 6 da manhã, gente. Olha só. Era a fogueira que eles queriam. É a fogueira que tá tendo, ó. O Beto fez pequenininha, só no piso de cá, ó. O outro lá nem chegou a usar. Já tá acabando o fogo também. Vamos assar um marshmallow? Não, mano, chega isso aí. Tá molhado. Vamos assar um marshmallow? Uma batata doce. Ah, vai ficar 2 pisos, ó, pra não correr o risco ali de... Ih, agora vamos aproveitar essa fogueirinha, né? E aí, gente, quem brinca com fogo, mija na cama. Vocês conhecem esse ditado, né? Mesmo mosquito não tem. É. E ó, pegou agora ali na lenha forte. A lenha tá boa, hein, Beto? Tá seca, hein? Algumas. É? Tá molhado. Gente, esse homem precisa acender. Comenta aí, deixa nos comentários. Beto, acende esse fogão de lenha pra Mari fazer alguma coisa aí. Fazer uma muqueca, fazer um pirão, né? Ele vai acender, gente, ó. Deixa aí nos comentários aí, ó, que eu vou botar ele pra ler todos os comentários. Né, Manu? Cai, Manu. We make out for the thrill of it, mess around for the thrill
without regrets. Girl, put your faith in me, even though we just met. Let's forget about our curfew, cause all that is stuck in my head. Sou eu, Miguel. Não tô loucão? O que você tá achando do Uno, Beto? Ó, animadíssimo. O Beto não tá entendendo nada, Gente, na hora do set, ele falando, eu... Só dando Não entendi nada, jogo. Aí ele Ele tá falando pegando mais. carta, me dando carta. O que eles mandavam? Eu, hein? Que gente! De novo? Bate de novo? Vai, pai. Você é sua vez, vermelho. Só pode ser vermelho ou Nossa, o Miguel arrasa, Não né? tem? Não Quem que tem? gosta, gente, de jogar Uno? Vai. Vocês Ah, jogam minha assim, vez. dessa forma que a Manuela tá ensinando pra Vai, gente. vai logo, pai. Calma, gente. O Beto pelo não amor de gostou, Deus. não. Gostou? Prefere dominó, né? Vai, Miguel. Gente, tô aqui zoando o Beto lá no Instagram. Ele tá aqui tomando a cervejinha dele. Olha o tira-gosto que eu comprei lá no mercado pra ele. Não, eu nem vi ela pegando isso aí. Mas já comeu meio Quer ver um pote, ó. pouquinho? Ele e as Sou eu. crianças aqui jogando e comendo. E aí, quem é que vai ganhar, hein? Calma. Acho que o Beto nunca, né? Miguel, Não, eu de Manuela. novo. Essa Manuela que ela faz as estratégias. Vai. Miguel, você não tava com uma carta? História é essa do 7 que enche? Na moral, eu vou botar o 7 pra ele a vida inteira. Nem com o 7 ele fica quieto. Mas eu tenho uma, Gente, o 7 tem que comprar várias cartas. Ó, a Manuela vai bater, ó. Ela deu tanta carta por irmão. 10. Fala um no Beto. Vai, Miguel. Você tá com uma carta? Não, Mas alguém fala, tipo, corte, você tem que comprar 4. Se você tiver, tipo, 1, não fala Uno, compre 4. Acaba logo a minha carta aqui, meu Deus. Vai, Miguel, vai logo. Beto tô com doce. Miguel, bora logo, Miguel. O Miguel, bora. desistiu. Gente, já jogamos de tudo aqui. A Manuela já ensinou um tal de formiguinha usando o Ou Uno. rouba-montinho, gente. Ou Vai, vai. rouba-montinho. Não sei Agora a gente tá valendo porrinha aqui, Vai, valendo um porrinha. copo de água, hein? Vai. Vamos ver quem é que vai beber. 1, 2, 3 e... Vai, Miguel. Pede, Miguel. 9, 9, 7. 8. 6. Beto saiu, 6 acertou na mosca. Agora é eu, você e a Manu. Vamos lá. Vai. Sou eu. 8. 10. Não pode dar Não 10. pode, tem que ser menos de 9. 3, 6, 9. Sem menos de 9. 9. É. Mas faltou o chumar. Não, porque agora seu pai Porque saiu, saiu. tirou as 3 peças. Entendeu? Então só ficar 9. Eu pedi quanto que eu esqueci? Esqueci. 7, acho. 6. Vamos lá. 9. Ganhou o Miguel. Ah, o moleque é bom mesmo, hein? Vai, Manu. Deixa ela ver tua peça não, também é malandra, hein? Tamanho é Não, gente, maldosa. toda hora. No dominó, nas casas, toda hora ficava É, assim, ó. vai, Eu vai. vendo aqui são vários. 4. Se baseia no 2. que você tem na sua mão. A Manuela é boa, gente. É boa pra esse lugar. Conta aí pra mim se vocês... Miguel, você pode beber água. Cadê a garrafinha dele? Tá aqui, ó. Você perdeu, pode beber água. Gente, comenta aí pra gente qual que é o jogo que vocês gostam de jogar, assim, quando a família tá reunida, de forma descontraída, né? Porque a gente tá sempre reunido, mas assim, de forma descontraída. A gente já jogou de tudo aqui um pouco. Já fizemos fogueira, né? Já jogamos Uno, dominó, Vai comer as suas passas, aí não vai ter mais jogo. formiguinha e agora esse jogo que eu esqueci o nome. É, vamos lá, vamos mais uma vez, hein? Tem outro nome pra esse jogo aí na sua cidade? Basicamente a gente tem que acertar quanto que a pessoa colocou, sabe? Vocês entenderam, né? Miguel tá ali comendo o jogo inteiro. Vamos lá, mais uma. Vamos ver se o Miguel é sortudo ou realmente ele joga bem. Agora a gente vai ver. Vamos lá. Cause it looks like you're a fallen angel. And wherever you have been now, baby, I don't wanna know, don't wanna fight, just wanna stay in this paradise.
assim, ela tá vazia na outra mão. Só que eu joguei na mesa pra confundir. Ah, viu? Estratégia, ganhei. Maldosa, não pode. Agora vai lá, dá água pro seu pai, que ele tem que beber água. Cerveja ele já tá bebendo, tem que beber água, um copo de água. Viu, gente? Eu sabia. Eu falei, eu vou fazer a contagem. Ele vai pedir, porque é a vez dele pedir. Então eu confundi. Never thought it would be so hard. I grew up without a scar. Just living my life with no big worries. And I've always known what I want. Just didn't know what came along. Finding myself a much less happy. Back in the days I used to dream about one day a life so amazing. Not everyone judging me. Bom dia, gente. Um outro dia por aqui, ainda de cara inchada, né? Como vocês estão, hein? Tá tudo bem por aí? Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Tomamos aquele café da manhã que eu compartilhei aí um takezinho com vocês, né? Parecia um café da manhã de pousada. Tinha de tudo, vocês viram, né? O waffle, pão de queijo, frutas, suco, pãozinho. Gente, que pãozinho gostoso aquele de cebola que eu comprei no mercado. Eu acho que eu não mostrei pra vocês, não. Mas eu comprei um pãozinho de cebola, tá até aqui. Coisa mais gostosa. Então, gente, hoje é segunda-feira por aqui. E deixa eu contar pra vocês que a segunda-feira começou assim, ó. Meio enrolada, sabe? Meio conturbada. Já os primeiros perrengues aí da semana de estar longe de casa, né? A gente sempre sente falta, assim, dos acessos e das coisas que a gente tem em casa. Não dá pra trazer a casa toda dentro do carro. Mas a minha questão mesmo é questão de trabalho. Desde ontem eu tô pegada aqui nos meus trabalhos. Por quê? Aconteceu de tudo, vocês não vão acreditar, vou contar pra vocês. Mas até o meu iPhone, ele desligou, que não liga mais. O Beto tá ali tentando mexer. Nunca aconteceu isso. Eu mandei uma mensagem para um grupo que eu faço parte de trabalho falando, olha, gente, meu acesso tá ruim. Eu não vou conseguir gerar o conteúdo que eu preciso gerar hoje. Eu tô com o dia super corrido, eu precisava gerar esse conteúdo no máximo até 10h30 pra sair, resolver as minhas coisas. O Beto já tá agendando ali várias coisas pra gente hoje. Eu passaria praticamente o dia fora. E esse conteúdo ele tem que ser entregue hoje pra marca até as 14 horas, gente. É compromisso, né? E quando eu tenho compromisso, tem até contrato assinado desse compromisso. Então, quando eu tenho compromisso, eu fico assim, extremamente tensa, porque eu gosto de entregar tudo certinho. Mas, né... Aí deixa eu falar, peguei o telefone e falei, gente, eu não tô conseguindo acessar a plataforma, meu login tá expirado, me ajudem. Eu preciso de urgência nessa ajuda. Eu botei o telefone em cima da mesa, o telefone apagou e acendeu uma maçãzinha, a maçãzinha da Apple, né? E aí agora só o que fica é a maçãzinha assim, ó, piscando. O Beto colocou ali no carregador, cadê a mensagem? Olha lá, tá dando suporte da Apple, ó, tá assim. Aí o Beto tá vendo ali alguma coisa pra mexer, tá vendo alguns vídeos no YouTube? Alguma coisa pra tentar me salvar ali, porque se eu ficar sem telefone, sem contato, gente, meus contatos, tudo tá ali. Vou ter que voltar pra casa. Mas enfim, vamos respirar, vamos tentar, não conheço nada aqui também, né, assim, pra me ajudar. A questão do editor também do computador. Ontem eu editei o vídeo aqui que a gente fez o tour pra vocês aqui do apartamento. Não sei se vocês já terão assistido, né? Mas esse vídeo eu fiquei editando ontem, né, amor? Até 10 horas da noite aqui, ó, no chão. Pra não faltar vídeo pra vocês, pra cumprir minha responsabilidade. Aí fui botar pra renderizar, né, pra subir pro YouTube. O editor tá com erro, tá dando falha no arquivo. E os arquivos estão todos certinhos, sabe? Eu já verifiquei os arquivos, tá tudo certinho. Mas eu não tô conseguindo desde ontem. Aí eu tô reinstalando o aplicativo, não tá indo no meu computador. Peguei o computador de Manuela, só acho que eu trouxe os dois, ó. Aí tô tentando instalar o editor no computador dela pra passar... Ih, nossa, gente, vai dar uma trabalheira, que eu nem imagino. Passar os arquivos pro computador dela pra reeditar, pra subir. Então, possivelmente, vocês vão receber vídeos aí, gente, intercalados, tá? Deixa eu já explicar pra vocês.
Porque eu tenho alguns vídeos gravados enquanto a gente ainda estava lá na casa, onde a gente fez algumas transformações, colocamos quadros, finalizamos a cozinha. Então, possivelmente eu intercale esses vídeos aí para não ficar nesse sufoco aqui, nessa agonia, porque a gente tem muitos compromissos. Hoje, amanhã, depois de amanhã, enfim. Ai, que loucura, né? Mas tô tentando manter a calma. Tentando manter a calma porque não adianta se estressar. Ó, tô de look aqui de treino, já pronta. Miguelzinho já trocou de roupa, né, filho? Já escovou o dente, a Manuzinha tá no banho. Vamos ver o que acontece aqui. Dependendo, eu volto pra contar pra vocês o que se deu de resolvido ou não resolvido, né? E aí? Nada, Beto? Só nós estamos buscando. Do nada. Você viu que eu passei a mensagem e botei em cima da mesa. Desespero, desespero. Gente, um barulho de obra aqui do lado. Agora que eu me dei conta, ó. Tá rolando uma obra aqui do nosso vizinho provisório. Olha, tô com a Charlotte aqui no colo porque ela não obedece, né? A gente abre o portão ali da garagem pra sair e aí ela quer ir embora junto com o carro. A Cristal não, ó. A Cristal já fica obediente aqui, ó. O carro vai sair e ela não desobedece não, ó. Ela fica aqui. Ela até vai até ali, dá uma cheiradinha, mas não sai não. Agora essa daqui, ó, tem que ir até lá, botar ela lá pra dentro. Mas deixa eu contar pra vocês o que aconteceu. Nossa, gente, que correria, né? Que manhã louca, podemos dizer assim. Mas consegui resolver parte dos problemas. Deixa eu botar a Charlotte aqui. Fica aqui, tá? A gente já volta. Pode entrar. Ficou. Deixa eu entrar no carro aqui que eu falo com vocês. Acabamos de passar aqui, gente, num posto que a gasolina tá 5,71. Ó, aqui também tem supermarket. A gente tá indo agora em outra direção. A gente tá indo pro centro de Maricá, pra Maricá mesmo, né? Porque Maricá, eu acho que, se eu não me engano, são 4 distritos. E aí tem Maricá. Olha o camarão, gente, R$19,90. Vamos passar ali pra pegar um camarãozinho. Tem como não. Ah, a gente vai passar do outro lado. Retorno. Deixa eu continuar, né, que a gente tava conversando, gente. Dos problemas, o que eu resolvi? Conseguimos ligar o telefone, ó. O telefone está funcionando. Agora mas tem que providenciar aí uma manutenção dele ou um outro, porque isso aí, se der pau de novo, já era. É, eu não sei o que aconteceu, gente. Tem que levar na assistência para dar uma olhada. Aí conseguimos ligar. Consegui reinstalar o aplicativo. Consegui recuperar o vídeo que eu tinha editado ontem e botei pra renderizar. Só que aí saindo de casa, quando deu lá os 100%, eu vi que ficou com a logo do aplicativo. Ficou ali com o aplicativo que eu uso. Aí tá falando, pra você tirar a logo, você tem que comprar um pacote. Então eu vou precisar comprar algum pacote ali. Nem sei se eu vou conseguir, né? Aí eu falei, não tem jeito. Preciso ir na rua, preciso resolver o que eu tenho que resolver. Na volta eu vejo como é que vai ser a questão do vídeo. E ainda tem a questão do meu conteúdo que eu precisava gravar e não consegui. Mas, gente, não tem outro jeito. Agora eu preciso vir aqui, né, pra resolver essa questão. Conhecer pela primeira vez o centro de Maricá, ver como é que é. Você nunca veio não, né? E é isso. E aí a gente vai falando aí com vocês, vou levando vocês comigo. Mas assim, tem dias que a gente acorda com um dia todo planejado, né? Tudo assim, hoje vai sair, hoje eu vou dar conta, hoje vai ser... E aí começam os perrengues. E aí a gente tem que ir resolvendo um a um. Mas deu tudo certo não, né? Pelo menos a gente... 5,68. Olha o álcool, 4,77. Teve Lindona que falou que o álcool tá 3,99 na cidade, né? De vocês. Pô, São Paulo tá R$2 lá, então, São Paulo. São Paulo sempre foi mais barato. Ó, ali tem Rede Economia. Tô conhecendo todos os supermercados, né? Tem Rede Economia. Ó, cimento R$26,99, tá barato. Vilarejo, gente, que tem lá em Rio das Ostras. Aí
uma loja de acabamento. E tem Gasolina. coisas muito boas assim pra gente Aí. fazer o acabamento. 5,69, gente. 5,69. No Ipiranga, o McDonald's, ó, tudo aqui. A gente tá em frente ao hospital municipal da cidade, que é o Che Guevara, ó. Vocês não vão conseguir ver não, porque tá sol. Mas ali, ó, fica o hospital, que é o Che Guevara. E aí tem a Italine aqui também, ó, móveis planejados, tá vendo? É assim que a gente vai conhecendo. Já vi a Vilarejo, já vi a Italine. É assim que a gente vai conhecendo tudo. Então a gente tá indo em outro sentido voltando pra casa mesmo, que é o centro de Maricá. Porque o nosso loteamento, né, o terreno que a gente comprou, o nosso lote, ele fica mais sentido Rio de Janeiro, mais próximo a Niterói. Já no finalzinho ali do acesso. E é isso, na Amaral Peixoto. E é isso, então vamos lá resolver o que tem que resolver. Confiantes que vai dar tudo certo de primeira, assim a gente vai conseguir. E depois eu volto pra contar pra vocês, tá bom? Minha gente, pensa num dia sofrido que foi hoje, hein? Mas tudo bem, né? Dias assim são para ser vividos também. Enfim, eu acho que agora que deu certo a questão do vídeo, ó. Tô com 2 computadores ali. E aí parece que um foi. Tive que desembolsar, né? Uma mega de uma grana, porque eu tive que pagar de novo pelo editor. Sim, foi quanto, Beto? 350, não foi? É vitalício. Mas é vitalício, é pra sempre. Mas eu já tinha, né? E aí tive que pagar de novo. Mas usei também esse tempo inteiro. Ó, 2018, 19, 20, 21, vai fazer 4 anos do canal agora em dezembro, né? Do primeiro vídeo, eu acho. Então, assim, vale a pena, valeu a pena aí os 300 e pouco que eu paguei. Aí tive que pagar de novo. Não teve jeito, olha que eu tentei, todas as formas, eu comecei a pesquisar tutorial, né, na internet. E aí depois eu passei mensagem pra uma amiga, que também é youtuber, e ela falou, Mari, aconteceu isso comigo e eu tive que pagar de novo. Aí eu falei, ah, então é isso, então eu vou pagar. E corri, peguei o cartão, paguei. Aí saí, né, que eu cheguei, na verdade vocês estão precisando ser atualizados, né? Porque eu nem peguei a câmera, gente, por conta dessa loucura toda. Mas aí eu passei no cartão e saí. Aí agora eu voltei, já tava liberado o acesso ali, tá sem a marca d'água. Por agora, ó, só a bateria que tá acabando eu vou colocar pra carregar, pra não perder, né, pra não descarregar. E tô aqui, ó, esquentando uma aguinha, fazer um café. E o Beto tá ali fazendo uma fumaça pra espantar mosquito. Olha lá. Deixa eu pegar o carregador ali antes que descarregue, aí eu tenho que renderizar de novo esse vídeo. Pelo amor de Deus, pela 10ª vez não é possível, né?
que a gente tem nessas férias? Fumaça! Fumaça tem aos montes, gente, mas a fumaça tá sendo até bem-vinda, porque ela espanta os mosquitos. Mas hoje a gente tem uma telha que o Beto improvisou ali, pegou ali na rua, gente, uma telha quebrada. E aí a telha é de barro, então ela esquenta, mas não quebra, né? Aí hoje o fogo, olha, tá bem legal, né? Porque já assaram linguiça. Sim, gente, eu já sei 2, amiga, eu já sou 2, tá muito bom. Já assaram banana. Mas aí já foi melhor. E agora eles estão assando marshmallow. Vou mostrar aqui pra vocês, Ó. gente. Aí aqui tem chocolate aqui no meio, ó. Gente, tem chocolate. Nossa, que delícia, hein? Eu já provei, é muito bom. Nossa, essas férias, gente, tá me deixando de cabelo em pé. Aqui, mas esse é pra você. Pra mim, ai, que delícia. Então tá bom. Que eu já provei, gente. Aí eu vou dar pra minha mãe esse daqui. Então tá, assa mais um pouquinho. Já posso comer? Já posso Já provar? pode comer. Ah, então tá bom. Deixa eu Chocolate virar já a tá câmera aqui, derretido. peraí. Quer que eu grave? Então vamos lá, né, gente? Vamos experimentar aqui Tá um pouco... esse marshmallow. Gente, olha o negócio, tá tudo sujo. É muito bom. Provou, Beto? Um cheiro. Uma delícia. Nossa, muito bom. Mamãe, você não gostou? Que bom. Vai lá, assa mais um que daqui a pouco eu vou querer mais, tá bom? Um gosto de fumaça. Tá defumado, gente. O Beto tá ali fritando pastel, ó. Olha, amor. Fala um oi aqui. Nem ousou a experimentar. Mas a gente fala que tá bom, né? Na medida do possível. Deixa eu mostrar pra vocês o presente que eu ganhei ontem aqui na casa. Olha, gente, me senti querida em receber esse presente aqui. Aí eu falei, eu vou mostrar no vídeo do YouTube. E aí eu já quero usar. Por quê? São sabonetes artesanais, ó. Esse aqui é de maracujá e esse aqui é de kiwi. Gente, pensa um cheirinho perfeito que tem isso aqui. Incrível. Muito gostoso. E aqui deixou a gente intrigado ontem, né, Beto? Porque olha o detalhe dessa vela. Vocês estão vendo, ó? Todos os detalhes. Ó o acabamento aqui na frente também. É uma vela perfumada. Só que ela é assim, eu não sei se eu vou conseguir mostrar pra vocês, ó. Tá vendo que ela é mais líquida? Ó, ela é tipo uma amoeba, sabe? Uma esponja assim, ó. Tá vendo? Mas só de abrir já perfuma. Que uma delícia. Nossa, muito bom. A lindona trouxe aqui pra mim. Ah, amor, aqui embaixo é aquela vela de parafina, né? Aqui é um outro tipo que eu não sei, gente. Desconheço essa técnica aqui de vela. Primeira vez que eu recebo ou compro ou vejo uma vela assim, me conta. Eu já tinha visto uma que fica toda líquida, né? Tipo água mesmo, e a vela fica acesa ali vários momentos, né? Vários tempos aí. Mas assim, tipo uma moeba, tá vendo? Não. Mas não é pegajosa, não. É gostosa, sabe? Eu falei, eu quero tomar um banho. Acender, né, no banheiro. Tomar banho com essa vela acesa e os sabonetes. Que eles são esfoliantes, porque eles têm sementes, né? Muito bom. Aí aqui vem assim, ó. Tá vendo? Veio assim, com um lacinho rosa. Só que eu abri pra mostrar ontem lá no Instagram e já tava aberto aqui. Mas enfim, gente, agora 8 horas da noite foi o momento que eu consegui resolver o meu problema lá com o vídeo. Vocês acreditam nisso? Aí resolvi, consegui postar o vídeo, fazer capa. E aí a gente pegou o carro, a gente foi lá no mercado aqui de novo, né? Porque as crianças queriam comer pastel. Aí o Beto tá ali fritando pastel. Enquanto ele fechava o pastel, eu tava terminando lá de fazer uns detalhes, né, que faltou. Cheguei, fui lá fazer, aí ele já fechou o pastel. Aí acabei agora, vim aqui falar com vocês um pouquinho, mostrar às crianças a bagunça. Gente, falei pra vocês que essas férias já tá me deixando de cabelo em pé. Cabelo branco, mais cabelo branco. Porque eles estão muito eufóricos, né, Beto? Eu acho que eu nunca vi eles dois assim.
E eles estão assim, tipo com complô. Eles saíram aqui da fogueira, já estão lá na frente. Assim, um apoiando o outro na bagunça, sabe? Eu nunca vi Miguel e Manuela assim. Você já viu? Não. Né? Ó, a Beata tá ali fritando pastel. Gente, eu nunca vi Miguel e Manuela assim. Porque eles estão assim, querendo arrumar o que fazer, o que aprontar, sabe? Estão vindo correndo. Muda de assunto que a gente tá fingindo que tá tudo bem, né? Mas é isso, é bom, né? Que acho que é pelo fato de estar tão acostumado no apartamento, aí a gente vê um quintalzão assim, várias oportunidades, a gente gosta, né? A gente fica solto mesmo. Então eles estão eufóricos, aproveitando o quintalzão. Piscina, parquinho, e o Beto inventou essa questão aí de fogueira. E gramado lá na frente, as cachorras aqui fazendo bagunça, tá? Tem tudo, aí sai, lanche, né? Besteirinha toda hora. Aí hoje foi um dia muito tenso, gente. Lá em Maricá, a gente realmente, assim, muitas coisas pra resolver. E a Charlotte sai correndo atrás dele, gente, latindo. Muitas coisas para ser resolvidas, né? Aí a gente teve que também depois ir lá no condomínio, foi bem corrido. Eu tô até com a cabeça hoje um pouquinho assim, cansada, sabe? Depois eu conto pra vocês melhor tudo que a gente tá resolvendo, tudo que tá acontecendo. Deixa a gente resolver primeiro, que aí depois a gente conta. Inclusive amanhã a gente vai tirar o dia assim pra passear um pouco, porque a gente ainda não conseguiu passear. Falei com o Beto, eu queria ir na Pedra do Elefante, eu queria ir no Mirante, ainda não consegui. Mas amanhã a gente vai estar lá no Rio. Amanhã é aniversário de um primo meu, que é padrinho da Manu. Aí a Manu vai ficar por lá para passar alguns dias de férias lá com a madrinha, né? Perto do padrinho também. Ela pediu para fazer isso, aí eu deixei. Ela deve ficar lá uns 3 dias com eles. E que é minha tia também, né? A gente tem um tempão que a gente não vê minha tia. Então, assim, aproveitar as férias para matar a saudade, né? Tem que aproveitar essas oportunidades para isso. E ela é muito apegada à madrinha dela. Muito, sabe? Muito apegada. Aí a gente vai tirar o dia, assim, pra almoçar, entendeu? Pra descansar, de repente ir num shopping, passear. Mas o que? Eu também tenho que ir no dentista e vou aproveitar. E já tem um compromisso. No meio do passeio tem um compromisso. Vou aproveitar que eu já tô aqui, já vou lá no dentista. E é isso. Aí nesse vlog aqui, agora a gente vai comer um pastelzinho, tomar um banho, ficar olhando aqui a bagunçada das crianças, né? Entrar nessa onda dessa bagunça com eles e relaxar um pouquinho a mente também. Amanhã a gente volta, tá, gente? Compartilhando mais o nosso dia, tá? Vou encerrar esse vídeo por aqui. Amanhã tem mais. Muito obrigada pela sua presença e companhia. Um beijo enorme e até o próximo vídeo. Tchau!